conservar o nosso monumento, não. Mas há aqui Louis Maché, a Bini, desse dia forte, então tem dois vórtices. Então, Louis Maché, a Bini, vim com ele, é munícipe, é árvore. Onde sei, ela vai, vai mit e não na paratecna. Aqui está a ruína de forte de Canepa, onde é uma bateria. Então, esta é de meio século XVIII. Esta tem diferentes canões também. Então, o governo colonial atrás um par de forte não chiquito aqui, mas para defesa de barco não holandês, que me eu reci outra tinha hobby piratrei que tá tudo lugar anterior que eu tinha é diferente forte não ora barco tá ouro atacado de pirata não ante tá drenta anterior é forte não poiuda não. Aqui não também. Depois que Tulana assim vai na Santa Cruz, Louis Maché está bem, promete está convencer o resto de essa esclavista de Londres para não também join, já, então está bem aqui não, está bem com munição, está bem com arma. E também é forte na Santa Cruz também, anteriore e também a direção de Serri Negra para guardar esse não que estava brincando. Também é forte, tem o andamento de 1795, também é sumamente importante. Para nós por salvaguardar é coisa que não. Anteriore com aqui, o trago. Bye-bye. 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 Bye-bye